está aqui com o Pedro, que era bastante amigo do Guilherme Murbach, que é o piloto que faleceu aí na queda da aeronave. O Pedro que disse que já conheceu o Guilherme há muito tempo, ele não tem ainda a confirmação de quantos anos o Guilherme tinha, né? 25, 24 anos. Não era filho único, tinha mais uma menina, muito novo, Joel. Tinha mais uma irmã, mas não era casado, não tinha filhos, né? Conta um pouco pra gente a respeito do Guilherme, Pedro. Uma pessoa maravilhosa. Era meio que um bebezão. Ele era grandão, mas o coração dele era muito mole, muito... Ele era muito amigo, assim. Tipo, ele tinha, parece que, carinho pelas pessoas. Mas que às vezes ele fosse um pouco rígido, porque eu conheci ele trabalhando de freelancer num lounge de narguilé que ele era sócio. Depois se desfez a sociedade e tal. Mas a gente criou tanto uma família que até antes dele ir, um mês antes mais ou menos, a gente viajou todo mundo pra praia. Tipo, ele que proporcionou tipo, pra gente, sabe? E é isso, uma pessoa maravilhosa, maravilhosa. Você estava contando que ele era um piloto já bastante experiente, apesar de ser muito novo, né? Qual era a relação dele com o trabalho? Ah, nossa, ele não sabia falar de outra coisa. Para ele, essa é a vida dele. Tanto é que tudo que ele posta nas redes sociais, tudo é sempre em relação ao avião, ao trabalho dele, que ele ama demais. E é isso, eu fiquei sabendo porque minha tia mora aqui do lado. Ela ficou sabendo que ela ouviu o avião cair, ligou na TV e tal. Depois eu vi no grupo do trabalho, desse lounge onde eu trabalho, que era realmente ele. Parece que Calma, eu imagino. Kelly, é um momento bastante difícil. O Fábio disse pra gente que o Murbach era um piloto muito criterioso, né? Vamos perguntar isso para o Pedro para saber, confirmar apenas, né, se o Murbach era realmente um piloto Caxias, vamos falar assim, como é falado no dia a dia, um piloto criterioso que seguia à risca aquelas determinações, pois não. É isso mesmo. Bom, o Joel está falando aqui, falaram para ele que ele era um piloto bastante criterioso, seguia à risca todas as recomendações, então foi surpreendente ter acontecido isso. Como é que você pode falar a respeito dele em relação a isso? Então, a isso eu não tenho muita ciência porque nunca presenciei ele, mas eu tenho certeza que ele era realmente, e isso com tudo, ele sempre fazia as coisas muito certas, gostava das coisas muito certas. Não faço ideia o que pode ter acontecido, né? Você soube dessa notícia, veio direto pra cá, já veio sabia que tinha acontecido com ele mesmo? Com ele. Porque quando eu acordei, eu vi o grupo da família, minha tia postando que caiu o avião. E automaticamente, no grupo de baixo, que era do trabalho, tiveram a confirmação que era o Murba. Aí comecei a chorar em casa sozinho, comecei a ligar pra minha mãe e pedir pra ela vir correndo pra cá. E falaram que estava tudo parado, brasileiro, não sei o que. Eu falei, mãe, você para onde tiver, aonde der, e a gente sai correndo e vai atrás. Você já chegou a ter contato com algum familiar dele depois do que aconteceu? A mãe dele passou mal, né? Entrou ali a dona Simone, isso, né? E o Vitor Daga estava acompanhando ela, colocou ela no carro, que também era um dos sócios do lounge, desfez a sociedade também, mais ou menos na mesma época que ele. Você tem ideia de quanto tempo já que ele era piloto, mais ou menos? Não sei. Não sei. Bom, Joel. Mas que ele trabalhava muito, ele trabalhava. Tipo, bastante experiência mesmo. Pois não, Joel? Meus sentimentos ao Pedro aí, um grande amigo do Murbach, que infelizmente foi uma das vítimas desse acidente terrível aí na área do campo.